Quem está feliz com Deus, diga eu. Glória a Deus. 1 Coríntios, capítulo de número 15, e o versículo de número 50 em diante. 1 Coríntios, capítulo 15, o verso de número 50 em diante. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. 1 Coríntios, capítulo 15, a partir do versículo de número 50. Glória a Deus. Não será uma surpresa a mensagem da qual eu irei pregar aqui agora, porque Deus já usou pessoas a falar a respeito do tema aqui hoje. Quando a irmã Vilma estava testemunhando, uma das palavras que ela citou aqui foi: nós não podemos ficar, mas nós temos que subir. Glória a Deus. E o diácono Júlio também mencionou muito a respeito da salvação e da perdição eterna. 1 Coríntios, capítulo de número 15, a partir do versículo de número 50. Quantos encontraram, digam amém. Somos 1 Coríntios, capítulo 15, e o versículo de número 50. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Vou esperar todos encontrarem, para que todos nós venhamos fazer a leitura do texto. 1 Coríntios, capítulo de número 15, a partir do versículo 50. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Amém? Amém. Diz assim: está firme, irmãos, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus, nem a corrupção herdar a incorrupção. Eis que vos digo um mistério: nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos, num momento, num abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta. A trombeta soará, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Porque é necessário que este corpo corruptível se revista da incorruptibilidade, e que o corpo mortal se revista da imortalidade. É quando este corpo corruptível se revestir de incorruptibilidade, e o que é mortal se revestir de imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: tragada foi a morte pela vitória. Aonde está, a morte, a tua vitória? Aonde está, a morte, o teu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Graças a Deus que nos deu vitória por intermédio de nosso Senhor Jesus Cristo. Podem tomar os vossos assentos. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Procure alguém que está ao seu lado e diga para ele assim, com voz de profeta, bem forte, com voz de quem comeu arroz e feijão hoje, na hora do almoço. Diga assim para ele: você está pronto para ouvir o som da última trombeta? Quem está pronto para ouvir, dê glória a Deus. Será que estamos prontos para ouvir o som da última trombeta? A maioria da igreja deu glória a Deus. Graças a Deus por isso. Você tem a certeza da sua salvação e isso me deixa alegre. Será que nós estamos prontos para ouvir o som da última trombeta? Obrigado, Deus. Foi mencionado aqui hoje que nós devemos subir, que nós não podemos ficar. Por que nós não devemos ficar, missionário? Porque quão grande seria a vergonha da igreja ficar aqui na terra quando o som da última trombeta for soar.
Qual é a vergonha que nós iremos sentir se nós não formos participar do trono de Jesus no céu? As pessoas lá no mundo vão olhar para a gente e dizer, mas rapaz, você pregava, você cantava, entoava louvores, ficou aqui porque é igual a eu ou pior do que eu. Por isso é que devemos subir, não podemos ficar. Um outro motivo que nós devemos subir no som da última trombeta e não podemos ficar é um outro motivo muito peculiar. É que se nós não subirmos quando a última trombeta soar, o que é que nós estamos fazendo aqui, tanto na casa de Deus, todos os cultos e todas as vezes? Porque se a igreja não subir no soar da última trombeta, perdemos todo o nosso tempo de dizer que servimos a Deus na terra. Por que devemos subir e não ficar? Oh, graças a Deus. Porque se não subirmos, vamos pular o inferno. Tem gente que faz até assim. No ministério de Jesus falou mais do inferno do que do céu. Porque Jesus não está muito preocupado com quem vai para o céu, não, porque quem vai para o céu tem bênçãos, não vai chorar mais. Mas a preocupação de Jesus é com quem está com a condenação aqui segurando, estou indo para o inferno. Por isso que Jesus disse assim, eu vim não é para os que estão são, não, eu vim para os que estão perdidos. Porque a minha preocupação é com quem não tem salvação. É por isso que Jesus disse, eu vim para salvar o que se havia se perdido. É por isso que foi mencionado aqui hoje que o pastor larga as 99 ovelhas e vai atrás de uma. Porque ele sabe que as 99 está ali tranquila, comendo pasto do bom, mas tem uma que vai se perder. A preocupação do pastor não é com as 99, mas é com uma só que está perdida. A preocupação do pai do filho pródigo não é com o filho que está na casa, mas é com o filho que saiu para gastar toda a sua herança, porque está perdido. Porque a Bíblia vai dizer que lá na parábola, o pai do filho pródigo está na janela, sempre a esperar o seu filho, preocupado com ele. Será que estamos prontos para ouvir o som da última trombeta? Glória a Deus! Existem duas hipóteses. De quem vai escutar o som da última trombeta e morar no céu, e de quem vai escutar o som da última trombeta e morar no inferno. Glória a Deus! O que é que vamos escolher para a nossa vida? Porque é o que nós estávamos conversando essa semana, eu, a missionária, o pastor e a Thalia. Ninguém vai ser condenado sem querer, querendo, não. Porque nós vemos no século XXI pessoas que estão dizendo, não, se eu morrer hoje, a minha alma, Deus sabe para onde vai. Não, todos nós sabemos, se nós partimos daqui agora, para onde é que a nossa alma vai. Não tem esse negócio de eu não sei para onde eu vou, irmão, eu sou inocente, não sei do que vai ser da minha vida depois que eu morrer.